Ela dominada. Aí a bola do Maicon pro Cleiton, do Cleiton pro Marana, cruzamento por baixo, olha o gol, Romero! Trabalha duro pelo time e às vezes coloca gols e gols importantes como esse no fundo do gol. Põe no DVD, gol do Corinthians. A bola trabalhada do Cleiton com Arana para a segunda trave de carrinho. Romero abre o placar do clássico. O Corinthians sai à frente com a...